Olá pessoal, sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos a mais uma programação acadêmica da 10ª Semana Rede Pedagógica Sustentabilidade. Estamos aqui numa noite especial de muito aprendizado com Pedro Bandeira e agora Ilan Breman. Gente, eu mostrei aqui diversos livros e não foi à toa que eu mostrei esses livros. A Rede Pedagógica vai sortear 15 livros, ó, 5, 10, 15 livros do escritor Ilan Breman, livros autografados por ele, tá? Preciosidades. Para se inscrever nos sorteios, basta você localizar os posts oficiais de sorteio, que tem essa inscrição bem grande, post oficial em cima no nosso Instagram. Ou então você pode acessar www.redepedagogica.com.br e lá a todos os sorteios, todos os posts oficiais de sorteios dessa 10ª Semana Rede Pedagógica estão neste endereço www.redepedagogica.com.br/sorteios. Legal demais, né? Para você que está chegando agora, a 10ª Semana Rede Pedagógica é um evento de formação continuada de educadores, gratuito e que tem certificado de 120 horas. Considerada a melhor formação, as pessoas que já fizeram as 9 edições anteriores dão nota máxima para esse curso em qualidade. Não é para menos, é um curso que tem doutores, mestres, especialistas, pessoas célebres, celebridades, não é? Como, por exemplo, aqui o nosso querido Ilan Breman, que além de ser uma celebridade da literatura, da cultura, é também doutor em educação e psicólogo, mestre e doutor. Gente, vou ajustar aqui a minha câmera, porque eu já vou introduzir nessa live o querido Ilan Breman. Pessoal, olha só, para se inscrever na 10ª semana, acesse www.semanarede.com.br. Já estou aqui procurando o Ilan, não localizei aqui ainda a solicitação dele. E aproveito, gente, olha só, aproveito para avisar para vocês que nós vamos ter na 10ª semana Rede Pedagógica o José Pacheco, que é o prócer, não é? Que é o inspirador da Escola da Ponte, um dos líderes do movimento de educação em Portugal, chamado Escola da Ponte. O José Pacheco vem aqui no sábado, às 16 horas, bater um papo aqui com vocês sobre sustentabilidade e aprendizagens. Bacana demais, não é mesmo? Deixa eu ver se eu já encontro o Ilan. Encontrei, muito bem. Estamos introduzindo aqui nosso querido Ilan Breman, que vai falar sobre sustentabilidade e literatura. Seja muito bem-vindo, Ilan. Tudo bem? Quanto tempo? Quanto tempo, saudades de você aqui na Rede Pedagógica. Você viu que não cresceu o nosso cabelo nesse tempo todo, né? Não cresceu, gente. E o Ilan tem muita história. A gente já fez live aqui até com Covid, né, Ilan? Até com Covid. Isso aí, gente. Uma pessoa, um parceiro que está aqui com a gente, que tem muito a ver com a Rede Pedagógica, que tem muito a ver com você. Ilan, eu já nem vou te apresentar, porque você já é super conhecido aqui na Rede Pedagógica. Já falei que você é mestre, doutor em educação, um dos autores mais lidos no Brasil, na América Latina e no mundo. E não é por menos, né? Tem livros muito interessantes. Eu mostrei aqui, por exemplo, Até as Princesas Soltam Pum. E mostrei também, Ilan, por exemplo, olha só, gosto muito desse livro, As 14 Pérolas da Índia. Muito bacana, Ilan. E você, eu acho que você é uma pessoa das mais gabaritadas para falar sobre sustentabilidade. Já explico por quê, Ilan. Quando esse tema ficou muito restrito ali às ciências naturais, aos cientistas das áreas exatas, me parece que nós não conseguimos avançar muito com a agenda.
Por quê? Porque é um problema muito cultural. E se é um problema cultural, é preciso resolvê-lo com uma boa dose de arte. Então, acho que você é uma pessoa que tem muitos atributos e condições de tratar desse assunto de forma apropriada. Seja muito bem-vindo. Deixo com você, então, a palavra. Obrigado, é um prazer retornar aqui aos nossos encontros. Também estava com saudade de poder, né, trocar aí com os educadores. E o Edivaldo sabe que vai chegar um momento que eu vou parar de falar e vou pedir para as pessoas fazerem perguntas que eu gosto, porque se me deixar falar, eu não paro mais, né? Então eu ponho um teto, já aprendi isso já tem algum tempo, ponho um teto para mim mesmo, aí eu paro e deixo as pessoas perguntarem, porque senão fica uma coisa assim. Essa é a base da educação e a base, acho que, da vida, né? É o diálogo, é você falar com o outro. Aquele que fala só com si mesmo, que é um pouco o que acontece hoje em dia, a gente está falando com a gente mesmo. Toda a sociedade é uma sociedade hoje um pouco. Como, a gente vive como se tivesse um espelho na nossa frente, né? As redes sociais são como um espelho, a gente está nas nossas bolhas com a gente mesmo. O que que é a bolha? A bolha é você mesmo, são pessoas que pensam como você, que gostam do que você gosta, que é você. Então, assim, que odeia as pessoas que você odeia, é você. Então, assim, e a gente está o tempo inteiro nesse movimento. Então, a gente poder estar numa rede, chama rede, né? E pedagógica, ela tem a ver com isso, né? Poder conversar, poder dialogar, poder encontrar com o outro, poder discordar do outro. Eu gosto de discordar também, de ouvir discordância, porque faz refletir, faz parar, faz pensar, faz a gente mudar um pouquinho, de rumo, né? O pedagogo, né? A origem da palavra pedagogia, vocês sabem, né, pessoal? Vou começar, viu, Edivaldo? Tá vendo as minhas etimologias? Vocês sabem qual é a origem da palavra pedagogia, né? Não sabem? Tão curiosos? Querem saber? Querem saber? Sim ou não? Deve estar todo mundo, sim, fala, da onde vem a palavra pedagogo, pedagogia? Pelo amor de Deus, queremos saber. Procurem no Google, minha gente. Vai lá que tá. Né? Não, não sai, tô brincando, eu vou contar para você. Eu vou contar, não saiam daqui. Aliás, em vez de sair, vão procurar pessoas. Tem aí um aviãozinho lá embaixo. Chamem mais pessoas para esse diálogo, né? Não saiam, chamem mais. Chamem lá amigos, chamam seus pais que estão aí na sala, seus filhos aí que são grandes já para escutar nosso bate-papo. Pedagogo tem origem grega, né? Pedagogo era o escravo que conduzia o filho do dono dele para a escola. Mas depois, com o tempo, essa palavra pedagogo ficou sendo aquele que conduz para o conhecimento, aquele que conduz para o conhecimento. Então, isso que é um pedagogo, aquele que conduz para o saber. E nessa condução, né, nessa caminhada, precisa ter conversa, que é uma outra coisa também da antiga Grécia, que o Aristóteles dizia que era. O peripatético. O peripatético, aquele homem sábio que sabe que numa boa caminhada, num bom passeio, a gente conversa e a gente escuta o outro, concorda, discorda. E isso é importante, a gente poder caminhar com o outro, né? E aliás, escutei outro dia falando, uma pessoa falando que para você ser um filósofo, para ser filósofo, precisa caminhar. Você quer ser um filósofo? Caminhe. Porque na caminhada a gente pensa sobre a vida, pensa sobre. E quem gosta de caminhar sabe que é uma delícia. Eu amo caminhar. Já corri, já fiz corrida, corri bastante. Mas, assim, eu gosto mais de caminhar mesmo. Assim, às vezes minha esposa briga comigo, que ela quer uma coisa de mais alta intensidade que eu faço. Para as formas assim, mas eu gosto muito de caminhar. Eu reflito bastante, eu penso muito. E, né? Nossa, a caminhada para mim é uma coisa fantástica. A natureza me encanta. E tenho vários insights caminhando, né? E na escola também. A escola devia caminhar mais com seus alunos. Sabe aquele filme Sociedade dos Poetas Mortos, né, Divaldo? Aquele filme clássico, né? Com Robbie Williams, né? E quem não assistiu, pelo amor de Deus, né? Vai assistir, né? Pode anotar. Vou falar devagar. Ó. Sociedade dos Poetas Mortos. Ó, anotem. Sociedade dos Poetas Mortos. Pode procurar aí nos streaming da vida, deve estar fácil de encontrar, enfim, é um filmão. E nesse filme, esse professor, que é um grande educador, é um grande pedagogo, ele fazia caminhadas, ele tirava eles da sala de aula, né? Ele ia para a natureza fazer caminhadas, porque ele sabia que nesse momento também a gente aprende muito, né? Mas quando você me convidou, né, Edivaldo, para estar num momento para falar de, né,
de um mundo sustentável, né? É, assim, acho que tem tudo a ver com o meu trabalho, tem tudo a ver. É, mesmo que não parece que tem a ver, né? E eu acho que quanto mais indireto a gente trabalhar esse assunto, melhor é. Olha que coisa maluca que eu tô falando. Gente, olha que coisa doida que eu tô falando aqui pra vocês. Olha que coisa doida. Mas eu vou explicar e vou dar argumentos do que eu tô falando aqui. O que eu tô falando pra vocês é o seguinte: que pra gente chegar num mundo sustentável, que significa o quê? No mundo onde a gente tem a percepção e a consciência que os recursos naturais são finitos, por exemplo, onde a gente perceba que a ação que a gente faz no nosso ambiente produz consequências graves, para todos. Aquilo que você faz no seu mundo pequeno tem graves consequências, porque todo mundo faz a mesma coisa e traz graves consequências. Então, mas para chegar em todo esse mundo que se chama hoje sustentável, que toda empresa vende, que todo lugar vende, eu sou sustentável, para chegar nisso de verdade, não só ser uma balela, ser uma conversa fiada, ser da boca para fora, que existe muito isso também, eu parto do pressuposto que para você conseguir pensar sobre isso, você precisa ser inteligente. Inteligente. Inteligente vem do latim, que significa ler entre as linhas. Ou seja, você precisa perceber como o mundo funciona para poder chegar nessa consciência das coisas que você faz no seu entorno e a você mesmo. Isso se chama autoconhecimento. E só pessoas inteligentes conseguem o exercício de se autoconhecer. Mas como a gente produz sujeitos inteligentes? A gente pode produzir sujeitos, pode ajudar, estimular, despertar a inteligência no outro. Com certeza a gente pode. Isso é uma certeza, a gente pode. Pode. Às vezes com muita dificuldade, mas pode. Então a gente começa a trabalhar com essas crianças com os assuntos mais importantes para ela. Assuntos que dizem diretamente ao coração dela, que mostre para ela, para essas crianças, como ela funciona, como ela é por dentro, como ela é por fora. Às vezes você nem precisa tocar nesse assunto. Olha que maluco, falando que era coisa maluca. Você não precisa nem tocar na questão do mundo sustentável. Isso vai vir por como consequência. Então, quando você mostra um livro que eu publiquei, que é o Até as Princesas Soltam Pum, quando você mostra esse livro, é um livro de ficção. Esse é um livro de ficção, Edivaldo. Uma invenção. Vocês conhecem essa história? Isso é um livro de ficção. É invenção. Mas o que isso tem a ver com o mundo sustentável? Tudo, porque quando você lê um livro desse e o adulto se diverte e a criança se diverte, abre um canal de conversa sobre vários assuntos. Você se aproxima do seu aluno, você se aproxima do seu filho, fica junto dele, junto da sua turma, é mais fácil depois entrar os assuntos referentes a coisas mais concretas, faz mais sentido. Porque seu cérebro está preparado para essas informações. Então, contar histórias desde muito pequenininho, ler histórias desde muito pequenininho, tem tudo a ver com a produção de um mundo sustentável. E não precisa ser livros a respeito de mundo sustentável. Essas histórias que tragam um sentido para a vida da criança. Um sentido. Quando você lê uma história, por exemplo, para uma criança, ou conta uma história onde uma criança, onde duas crianças são abandonadas na floresta, estão perdidas na floresta, e fazem de tudo para voltar para o seio familiar, passam por grandes aventuras, grandes perigos, e no final essas duas crianças elas voltam para casa, para o seu lar, para o acolhimento, para a segurança. Então, elas passaram por insegurança, passaram por medo, passaram pelo abandono, mas se recuperaram, restauraram tudo aquilo que eles perderam com muita coragem, com muita perseverança. Enfrentaram o medo e voltaram para casa. Fomos de João e Maria. Essa história, que aparentemente tem nada a ver com ecologia, com mundo sustentável, tem tudo a ver. Essa casa que eles voltaram, a gente pode fazer uma análise que não é uma casa só particular. A casa é a nossa casa, é a terra, é nosso bairro, a nossa cidade.
E para a gente enfrentar o mundo com as coisas que acontecem, precisa ter muita coragem, muita perseverança, porque vai ter muita bruxa no caminho. Vai muito além, Edivaldo, muito além do que a gente imagina quando a gente trabalha com as histórias e com a literatura, os conteúdos que a gente pode desmembrar, que a gente pode levar para frente. Era isso que eu queria começar falando. Muito bem, gente. Estamos aqui com Ilan Breman, autor de livros maravilhosos como Até as Princesas Soltam Pum, aqui na Saúde Acadêmica da 10ª Semana Rede Pedagógica Sustentabilidade. Gostei muito do link que você fez, Ilan, entre inteligência e sustentabilidade. Legal demais. Eu quero dar alguns exemplos de livros que eu tenho. Eu vou mostrar para vocês e como que aparentemente eles não têm nada a ver, né, com a história, mas tem tudo a ver, porque para a gente mudar o mundo, vamos prestar atenção agora. Para a gente mudar o mundo, a primeira coisa que a gente tem que fazer, primeira coisa, é nos mudar, nos transformar. É a primeira coisa. Ninguém muda o mundo se antes não muda a si mesmo. Isso não existe. Se os seus filhos adolescentes falam na casa de vocês, eu quero mudar o mundo, não sei o quê, e ele não arruma a cama dele, ele nunca vai mudar o mundo. Meu filho, arrume sua cama primeiro. Ajude aqui a sua mãe a lavar a louça, a arrumar a casa. Depois vai lá pensar em mudar o mundo. Meu filho, ajude o seu pai. Tá precisando. Aí depois que você ajudar seu pai e arrumar o seu quarto, a gente vai pensar em mudar o mundo. Mas como a gente cria crianças e jovens para terem essa postura, para terem esse comportamento, para serem jovens protagonistas da sua vida? Alimentando essa molecada com linguagem, com narrativa, com histórias que carregam dentro delas virtudes fundamentais para mudar o mundo. Virtudes fundamentais, valores fundamentais. E que sem esses valores, todo esse papo sustentável é papo de marketing, é papo para vender perfume. Fica nada. Fala de ecologia, mas tipo, fica se estapeando em casa. Tem sentido nenhum. Quer salvar o panda que tá preso lá num zoológico da Ásia e não dá bom dia pro vizinho. Não dá mão para uma pessoa que tá necessitada. Que ecologia? Isso não é ecologia, isso é marketing. Então, a grande mudança tá, de novo, no indivíduo, para partir pro coletivo. Então, por exemplo, eu tenho um livro que eu publiquei faz pouco, é um lançamento. Assim, as pessoas sempre perguntam, eu vi que no começo estava aqui vendo você, a pessoa pergunta, onde encontro os livros do Ilan? Pessoal, normalmente, assim, livros a gente encontra em livraria. Livros a gente encontra em livrarias. Então, se na sua cidade tem livrarias, a primeira coisa que eu falo, que sempre recomendo, Edivaldo, para a gente ajudar o mercado, ajudar o livreiro, que é um super estimulante aí, o cara que estimula muito a literatura, é procurar uma livraria se estiver perto da sua casa, ou da sua cidade, do seu bairro. Vá para a livraria. Não tendo livraria, muita gente não tem livraria, você pode comprar pelos sites das próprias livrarias ou sites que tem aí, como a Amazon, ou a própria livraria da Vila tem o site, a Travessa tem o site, Livraria Lê tem site. Quer dizer, você procura no site, você põe lá no Google lá o nome do livro, tem lá o sítio shopping, e você vai encontrar o livro no, na, nesses lugares. Mas eu sempre falo assim, se você puder começar pela livraria, sempre melhor, e depois caminhar para o site se não tiver essa possibilidade para chegar na sua casa. Então vocês podem encontrar esses livros em site. Já, esses livros estão no site, estão em site, vocês podem ver depois e tudo mais. Então, um exemplo de livros é, por exemplo, o que acabei de foi um lançamento recente aqui. Eu refiz esse livro, é antigo, mas eu refiz ele agora, que chama O Vaqueiro Que Nunca Mentia. Olha que linda essa capa. Não, olha que coisa mais linda, né? O Vaqueiro Que Nunca Mentia, um conto popular brasileiro. A Veridiana Scarpelli é a ilustradora. O livro está maravilhoso. É um conto popular. E é um conto popular brasileiro, Edivaldo, que ele fala sobre a honestidade, que é uma virtude importantíssima para o mundo.
bacana, sustentável. Ainda mais no Brasil, falar de honestidade. É um livro que fala, vale a pena ser honesto. E é um conto nosso, popular brasileiro. Eu não inventei, eu recontei essa história. É um vaqueiro que nunca mentia e que foi tentado por um cara desonesto, um cara sacana, falar, vou fazer esse cara mentir. Não existe pessoas assim. Fez o cara casar com a própria filha para ele mentir, enfim, mas é um conto popular mirabolante, assim, bem conhecido. Isso tem a ver com ecologia, com mundo sustentável, tudo! Acabei de falar. Sem honestidade, como que você vai pensar o mundo? E como a gente pode falar sobre honestidade? Lendo histórias sobre honestidade. Sendo honestos. Olha que legal. Sendo modelo de honestidade. Não adianta também só falar, nem só ler. Seja um modelo para o seu aluno de honestidade. Esse é um exemplo. Outro exemplo de um outro livro. Essa história também, eu amo essa história, que chama A Sabedoria do Califa. Olha que lindo isso aqui, ó. A Sabedoria do Califa. A Sabedoria do Califa. E esse livro aqui, Sabedoria do Califa, ilustrado por um basco, né, que é uma região do norte da Espanha, é uma história engraçadíssima, que tem muito humor. E aqui se fala sobre justiça. Justiça. O primeiro era sobre ética, que a gente quer um mundo melhor. Sem justiça é impossível. Mas como a gente entende o que é justiça? O que é ética? Como a gente entende isso? Lendo histórias para as crianças e sendo justo. Tentando, pelo menos, ser justo. Tentando. A tentativa já vale a pena, viu, gente? Ser justo, ó, ser completamente justo. Isso é muito difícil. Realmente são aquelas coisas meio raras, né? Assim, tem, mas é raro. Então você, a tentativa já é uma coisa maravilhosa. O triste é quando a gente nem tenta. Tentativa, tentar o tempo inteiro brigar com isso. E é uma história muito engraçada. Essa aqui é uma história de um mendigo, que é esse aqui, que ele era tão pobre que ele não tinha dinheiro para comer. Então ele inventou uma técnica em Bagdá, que era uma técnica, olha que engraçado, Edvaldo, que era uma técnica para cheirar a comida da feira, para não precisar comprar comida, para ficar saciado. Então ele passava na feira de Bagdá e sentia azeitonas, ai que delícia. Tâmaras, ai que delícia. Imagina, não precisava gastar o dinheiro, porque ele era pobre, né? Muito pobre. Então estava só cheirando. Aí um dia ele vai e passa por um restaurante. Ele começa a sentir o cheiro, fala, lentilhas, cordeiro com hortelã, esfirra de queijo, esfirra de carne, que bicuro. Começa a sentir todo o cheiro. Aí quando ele termina, falou, nossa, me senti satisfeito. Chegou o dono do restaurante e diz, ô senhor, não tô entendendo, o que que é isso? Ele falou, não, tô aqui cheirando sua comida. Ele falou, o quê? Cheirando a minha comida? Cheirando a minha comida? Tá maluco aqui? Como assim? Falou, não, cheirando, qual? Não pode mais cheirar a comida? Não, se você tá cheirando a minha comida, tem que pagar. O quê? Pagar? Nunca vi isso. Eu não comi, eu cheiro... Não, tem que pagar. E começou uma briga doida. E a briga foi tão grande que chegou um soldado. O que tá acontecendo? Aí o dono do restaurante, ah, ele está cheirando a minha comida, ele precisa pagar. Aí o soldado disse, que história interessante essa. Vou levar pro califa. Al-Mamun, ele, o homem mais justo do reino, vai decidir quem tem razão, se o dono do restaurante ou o mendigo. Ele vai e leva os dois lá pro Palácio Real. Realmente, eu era um mais, esse Al-Mamun existiu mesmo, era um homem assim, muito, muito especial. E o Al-Mamun escuta aquela história, maluca. Maluca, aquela história maluca. E toma uma decisão, Edivaldo. Mas é inacreditável a decisão desse homem. As crianças racham o bico, os adultos racham o bico, e é de uma justiça a decisão desse homem. Tão justa. Que vocês vão ter que comprar o livro para descobrir, que eu não vou contar para vocês. Isso aqui é o Despertar da Curiosidade, é um exemplo sobre justiça, né? Um outro livro que eu falo, um tema parecido com isso, com justiça, ética, retidão. É outro livro também que eu gosto bastante, que é o Homem dos Figos. Esse é um livrão também, tudo da moderna. Se vocês quiserem encontrar os livros mais facilmente, a minha listagem, vocês vão lá no meu Instagram, que depois o Divaldo vai colocar mais no finalzinho, que é o ilan.brenman, né? Vocês vão lá me seguirem lá no Instagram. Eu tenho lá no meu link, tem lá a Biblioteca Ilan Brenman, no meu link do meu Instagram. Aí vocês vão encontrar os meus livros todinhos que eu tenho e tudo mais. E isso aqui tá lá também. O Homem dos Figos é um conto egípcio. Gente, vocês... Pera um pouco, ó. Eu falei aqui, ó, de um conto popular brasileiro, de um conto lá de Bagdá, do Iraque, agora de um conto, né, do Egito. Você repara que tem algo que une os seres humanos.
Esses valores são universais. São valores universais. E nessa história, a história também... Gente, é inacreditável. Essa história é inacreditável o que acontece. Um homem bondoso, maravilhoso, sendo enganado. A gente conhece essa história há milênios. Sendo, bom, desde a serpente com a Adão e Eva. Assim, sendo enganado de uma forma atroz. Mas a história dá uma reviravolta tão maravilhosa e que fica esse momento do diálogo. E, de novo, traz esses valores super bacanas. E às vezes pode pegar um livro, Edivaldo, que aparentemente não fala de nenhum valor, mas está lá dentro. Como um livro que é a continuação das Princesas que Soltam Pum, que chama Pai, Todos os Animais Soltam Pum, né? Isso aqui também é da moderna. Pai, Todos os Animais Soltam Pum. E nessa história, que é uma história de morrer de rir, eu até coloquei uma coisa sustentável no livro, porque a gente fala, eu faço ela brincar. Ela vai perguntar para os pais se os animais soltam pum. Os pais falam: ah, não sei, vamos descobrir. Ah, a borboleta solta pum. Ele vai lá descobrir e fala: meu Deus, ela solta, mas ela deve se explodir inteira, né? Pum, acabou tudo. Ah, a minhoca solta. Ela vai descobrindo. E ela vai descobrir que as vacas também soltam muito pum. E o pai fala: tá vendo que os puns da vaca estão acabando com a camada de ozônio? Ela começa a rir, eu já sabia de... Enfim, eu trouxe de uma forma até mais direta isso. Mas podia nem ter trazido, mas eu trouxe. Aqui tá bem direto isso. Mas o que é bacana desse livro é que as crianças riem, se divertem. O humor. Procurar o humor, a leveza, a graça, também é um valor muito importante. A gente enfrentar a adversidade com leveza, com humor, dá mais força pra gente. Dá muito mais força, Edivaldo. Muito mais força. Sem isso fica complicadíssima a nossa vida. Sem leveza, sem humor. E tudo isso que eu tô falando, de novo, assim, eu acho importantíssimo falar assim sobre isso, vou falar agora, que é o seguinte: essas virtudes todas, de novo, elas não valem se... Aqui a luz está dando aqui uns piripaca aqui. Ah, elas não valem se a gente não for esse exemplo. Então, eu quero contar uma história para vocês do que eu estou falando. Há muitos anos, um casal que me conhecia. Já me conhecia, conhecia a minha esposa, as minhas filhas, eu conheci os filhos também, pessoas, né, em comum e tudo mais. Esse casal se aproximou de mim e falou: Ilan, já me reconheceu, falou: Ilan, tudo bem, legal, bacana, a gente se encontrou por acaso. Ilan, ai, você precisa fazer um livro. Precisa, Ilan. Sobre tolerância e paz. Você precisa. Importantíssimo você fazer isso. Tolerância e paz. Por dentro, quando esse casal falou isso pra mim, por dentro eu comecei a rir. Eu sou uma pessoa muito educada e civilizada, eu nunca ia rir na frente deles, nunca. Mas por dentro eu tava rindo. Por que eu tava rindo por dentro? Porque aqueles pais estavam me pedindo um livro de tolerância e paz pros filhos. Só que eles mesmos, como um casal que eu conhecia, a gente conhecia, não paravam de brigar na frente dos filhos. Era um casal sem diálogo, sem tolerância entre eles. Não há como transformar os filhos em tolerantes e pacíficos se em casa existe uma guerra permanente. Se a guerra está dentro de casa, não vai querer vender a paz e a tolerância lá para fora, não vai adiantar, galera. A tolerância e a paz começa na sua casa. Quando esse casal conseguir dialogar, conseguir conversar, essa vai ser o exemplo de virtude para os filhos. E eles absorvem isso. Não precisa de livro sobre tolerância e paz. Precisa ter uma família pacífica e tolerante. Não precisa livros e mais livros sobre ecologia. Precisa de pessoas, professores, adultos ecológicos, que não jogam bituca de cigarro na rua, que não jogam, como eu vi ontem um cara fazendo, né? Continua, jogando lata pelo chão, acaba a festa, em qualquer festa tá tudo sujo. O que que é isso? Vai para a festa junina, falou, assim, né, o semestre inteiro os pais falando a importância da ecologia, os professores, acaba a festa junina, tá um lixo absurdo no chão. Tem alguma coisa que não combina. Começa com a gente. Começa em casa. Tem uma história que eu gosto muito sobre o Gandhi. Uma mãe chegou pro Gandhi, fala que história é verdadeira, sei lá. Uma mãe chegou pro Gandhi, isso tem muitos anos, né? Seus anos 30, 40. Chegou pro Gandhi e falou assim: Gandhi,
O meu filho aqui de 7 anos te idolatra, te idolatra. E eu quero que você me ajude. E o Gandhi falou: o que você quer que eu faça pelo seu filho? Falou: meu filho, ele é viciado, viciado em doces. Ele ama. Ele não parte com meus dentes, estão todos jacareados. A gente não consegue parar. Ele foge de casa para comer no vizinho doce. É doce o dia inteiro. Ele não almoça doce, doce. Gandhi, fala para ele, por favor, para ele parar de comer doce. Por favor. Ele te escuta. Você é o babu. Babu é o pai. Você é o cara, né, Gandhi? Gandhi, você é o cara. Manda ver lá. Fala. E o Gandhi olhou para a mãe e falou: daqui uma semana você pode voltar. Mas por quê? Por favor, daqui uma semana. Ela voltou na semana seguinte. Tinha uma fila imensa, né, para falar com ele. Esperou, falou: Gandhi, passou uma semana. Fala para ele, por favor, para ele parar de comer doce. Eu falei: vou precisar de mais uma semana, por favor. Mas por quê? Obedeça. Passou mais uma semana e a mesma coisa. Mais uma semana. Mas depois de 4 semanas, a mãe veio e falou assim: não venho mais, eu tô vindo um mês aqui. É a última vez, Gandhi. Se você não falar agora, eu vou embora. Não, eu vou falar. Meu filho olhou pro menino: a sua mãe tem razão. Doces de monte, assim, como você está comendo, ela diz, vai fazer muito mal para você. Já está fazendo, olha seus dentes. Você pode comer de vez em quando, né, mãe? A mãe falou: claro, mas não é sempre. Você promete para o Babu, promete para o Gandhi que você não vai comer doces o tempo. E o menino com os olhos enormes, era o Gandhi falando, falou: prometo. Eu prometo. A mãe abraçou o Gandhi, abraçou o menino e falou: mas Gandhi, por que um mês para isso? Um mês inteiro? Por que não falou na primeira semana, na primeira vez? O Gandhi então respondeu para a mãe: mãe, sabe por quê? Porque eu também adoro doces. Eu amo doces. Então eu passei esse mês inteiro sem comer doces para poder falar e ser um exemplo para o seu filho. Porque senão seria honesto com ele. Eu parei de comer doce para falar para ele da importância para a saúde dele de não comer doces. E a mãe então entendeu. Isso vale para tudo, Edivaldo. Para tudo. Tudo que a gente for trabalhar com educação tem que passar por esse pensamento. Mas o que eu estou pregando aqui, o que eu estou falando aqui, esse modelo de mundo que eu estou colocando, ele é o modelo de mundo que eu pratico, que eu acredito. Senão, não passa. A criança não digere isso. É só olhar na nossa casa, nas coisas mais banais. A gente não presta atenção nisso. Eu lembro de uma mãe me contando. Olha que interessante, Edivaldo. Uma mãe me contando, isso me marcou profundamente isso. E então, esses acontecimentos, eles valem mais do que um doutorado. Valem mais do que, às vezes, do que um livro inteiro de educação. Esse tipo de relatos que eu escuto. E até hoje eu escuto isso, assim, uma coisa assim. Sensacional, eu fico muito, muito, muito assim, atento a esses relatos. Essa mãe chegou pra mim e falou assim: e não vou te contar uma história que acho que você vai achar interessante, você vai gostar. Pode contar, mãe. É, ela falou: eu fui pro shopping com meu filho pequeno, entrei numa loja, escolhi o que eu tinha que comprar, loja de roupa, e quando eu fui pagar, eu percebi que eu esqueci a minha carteira no carro. Falei: tá. Isso acontece. Falou: não, mas pera, deixa eu te contar o que aconteceu aí. Falei: tá, fala. O meu filho pequeno, 5, 6 anos, falou assim: mãe, você não vai pagar? A mãe falou assim: não, eu esqueci a carteira no, no, lá no carro, meu filho. Aí o menino falou, 5, 6 anos: mãe, rouba! A mãe olhou pro menino e falou assim: como assim rouba? Mãe, rouba! Mas como assim? Mas todo mundo rouba, rouba. Mas de onde você tirou isso? Aí o menino falou assim: não, papai sempre fala isso lá em casa, que todo mundo rouba. Todo mundo rouba, todo mundo rouba, todo mundo rouba. Então rouba. Vocês entenderam? Olha a gravidade disso, gente. E não é verdade que todo mundo rouba. Maioria absoluta não rouba. E uma parte pequena rouba e ferra com os outros. Só que esse pai que não fez por mal, porque a gente não faz por mal. É para dar um toque só. Que a gente faz? Ixi, as coisas, as besteiras que eu já fiz na vida, a gente vai se né, parando, se reconstruindo, pensando, a gente faz. Ou seja, a vida sem besteira não é vida, né? Todo mundo faz besteira na vida. Então, assim, esse pai não fez por mal, ele estava lá bravo com o Brasil, como todo mundo tá bravo com o Brasil. Fala, todo mundo cobra, todo mundo. Só que tem uma criança lá. E ela tá absorvendo isso. Então tem que prestar e falar assim: olha, sim, tem pessoas que roubam, mas a maioria, porque é a verdade, a maioria não rouba. A
As pessoas buscam sim a honestidade, buscam sim, né, a justiça, né, buscam, no mundo injusto. Buscam a justiça no mundo injusto. Porque as nossas lideranças, grande parte, são injustas e são desonestas, grande parte delas. Então é uma briga constante, mas a gente não quer que os nossos filhos sejam assim. Então, olha quantas coisas antes para chegar no mundo sustentável. Quantas coisas antes para a gente pensar e refletir sobre isso. Importante. Falei que tá tagarelando, tá acabando o trito, que tá tagarelando, tá vendo, Edvaldo? Nada, a gente adora as suas histórias, as suas falas. Ilan, engraçado, você falou aí de virtudes, falou de muitas coisas interessantes, e isso me fez lembrar, Ilan, de uma história lá do século XVII, um monge, Bernard Mandeville, que falou o seguinte: gente, chega de querer ensinar as pessoas, incutir a ética nas pessoas. Vamos deixar as pessoas fazerem as suas burradas, como você falou, que todo mundo faz, porque a soma, olha o que ele disse, Ilan, a soma de todos os defeitos, de todos os vícios, vai produzir a virtude. E assim, esse pensamento acabou inspirando, né, o Adam Smith, que trouxe aí, não é, a teoria do liberalismo, de laissez-faire, né, que foi bem para o francês com essa locução. Laissez-faire, laissez-passer, mas basicamente é o seguinte: ó, não precisamos interferir no mercado e na sociedade, as coisas vão se autorregular. Você acredita nessa tese, Ilo? Ah, eu já acreditei mais. Hoje eu não acredito por totalidade. Eu acho que o mundo ele é muito complexo. A palavra complexo vem do latim. É um tecido com várias dobras, tá? Complexo, né? Plexo é tecido e com são várias. É um tecido com várias dobras. Simples é um tecido com uma dobra só. E o mundo é muito complexo para ser definido de uma forma só. A gente tem a mão direita e tem a mão esquerda. Tem o olho direito, tem o olho, né, esquerdo. Assim, o mundo ele é multifacetado, o ser humano é multifacetado. É, e por isso que a gente gosta de personagens multifacetados. Coisa mais chata é personagem chato. Tem coisa mais chata que personagem chato? Né? Coisa insuportável, que é o cara que é assim, a cara é perfeita, né? Faz tudo bonitinho, tudo legalzinho. Então a gente muda de canal. Não, a gente quer um cara complexo, um personagem que busca honestidade, mas tem deslize, porque parece com a gente. Um cara que é bondoso, mas às vezes tem excesso de raiva, como a gente, no trânsito. Um cara que acha traição a coisa mais terrível do mundo, mas às vezes é tentado para trair. Poxa, parece com a gente, cara, porque tá lá sendo o diabinho aparecendo. O cara que fala o tempo inteiro sobre bondade. Mas assim, lá no seu íntimo, quando vem alguma coisa que ele não gosta, ele tem vontade de esganar a pessoa, falar, meu Deus, de onde veio isso? Esse personagem que é interessante, essa complexidade. Então, quando vem o Adam Smith, ele traz uma abordagem do mundo que eu achei bem interessante, mas que eu acho que ela não é completamente totalizante. Eu acho que existe uma mistura, né, entre você como indivíduo e você como comunidade. E a gente encontrar esse equilíbrio que é a grande dificuldade, e não ir para os extremos, porque os extremos normalmente são terríveis, os extremos são muito parecidos por causa disso. Os extremos são terríveis, né? São terríveis, as coisas da extremidade, da radicalidade, porque ela quer ver uma forma totalizante. É o bom. Não, o bom total. Aquele cara é o bom, o político é o bom. Ele não tem. Cara, você tá enganado, você não conhece o ser humano, isso não existe. Aquele cara é um mal absoluto. Cara, existe gente muito má, mas dentro daquilo lá tem rasgos. Tem milhões de histórias sobre isso. Tem milhões de histórias sobre isso. Né? Então, assim, o mundo ele é complexo. Então, as teorias que olham para o mundo, elas têm que dialogar, têm que se encontrar. Né, assim, eu gosto bastante, né, do Adam Smith. Acho que trouxe coisas interessantíssimas sobre a natureza humana. Só que se a gente deixar seguir sem controle nenhum tudo, eu acho que a gente pode partir, como a gente parte em muitos lugares, para uma que se pode chamar de anarquia. É como o que o Adam Smith fala, para vocês entenderem, ele diz assim: a natureza humana é como um rio caudaloso que vai por um sentido, ele desce por um sentido, e na cabeça dele, esse sentido desse rio
Pensa um rio enorme, caudaloso, com corredeiras para fazer, né, para você lá fazer suas atividades esportivas. Então você tá lá e vai com esse barquinho lá, tudo, né? Pro Adam Smith, isso é bom, porque isso vai te levar para o lugar certo, vai te levar para, né, vai segue a natureza que vai. Só que você pode morrer com isso. Você pode morrer. Você pode se afogar. Você pode, né, se bater não é porque você está seguindo sem, né, deixa a vida me levar. Vocês vão me desculpar, cara. Eu gosto dessa música, mas filosoficamente ela não combina com o ser humano. Deixa a vida me levar se a gente se estribucha na vida, né? Né? Deixa a vida me levar. É muito legal essa música, mas, cara, pensa filosoficamente sobre isso. Tem que ter algumas barreiras, porque senão a gente não vai deixando a vida, não vou deixar a vida me levar que nem um rio, senão a gente pode ser bem legal chegar no final, mas pode se afogar, pode bater. Então, eu acho sim que é um rio, tem pessoas que querem mudar o rio, esse é o problema, o sentido da natureza humana. Kant dizia, né, de tanto a gente querer mudar a natureza humana, que nem fosse. O Kant dizia que a natureza humana é como, Edvaldo, é como uma madeira, e aí vem as pessoas e querem aplainar essa madeira, mudar a madeira. E de tanto aplainar essa madeira, pode quebrar. E a gente tem visto isso. Então, tem filosofias que pensam o mundo como? A natureza humana não é uma corredeira. A gente precisa secar isso. Tem que mudar para o outro lado. E é um desastre. Isso é um desastre. Então, o que eu cheguei na minha conclusão, por enquanto, pode ser que eu mude, é que a gente tem que ter a corredeira, mas tem que ter no meio alguns bloqueios, né? Alguns cimentinhos, alguns momentos que dá para fazer um lago, você entendeu? Mas que siga esse rumo. E essas regulações, para mim, elas são muito importantes, né? Assim, cada vez mais, que são os limites. Imagina a gente deixar os nossos filhos seguir a natureza deles, sem a gente trazer a educação, trazer as normas, trazer os limites. Que desastre, Edivaldo! Seria um desastre. Deixa seguir como o Rousseau queria. Desastroso, isso é desastroso, né? Rousseau, não, deixa seguir como a natureza vai cuidar da criança. Uma criança que se perde numa floresta, como aconteceu no passado, vira uma criança lobo. O menino lobo, Mowgli, o menino lobo, é uma história baseada em histórias reais. Do caso Casper, depois procurem o caso Casper, de um menino que ficou na floresta e foi criado por lobo, por uma loba. Vira o quê? Não vira, o melhor ser humano. Não, vira um lobo. Vira um menino selvagem. Vira Mowgli. Vira um menino selvagem. Né? Porque não tem a cultura, não tem a educação, não tem. Isso acontece o quê? Isso é terrível. Né? Você tem que ter isso. Então, eu acho que tem que ter esse equilíbrio, né, entre esses controles e saber quando largar o espaço da individualidade, que ele é fundamental, que tem gente que acha que não, que eu acho isso também terrível, quer apagar a individualidade. Não apaguem a individualidade dos filhos de vocês e dos alunos. É aí que está, eu falei do começo do individual, aí que está todo o começo da transformação é o indivíduo. Mas tem momentos que esse indivíduo está no coletivo, em muitos, e nesse momento tem que aproveitar bastante. Então, fazer esse jogo do sujeito com o coletivo, o tempo inteiro fazendo esse jogo, indo para cá e para lá. Não coletivo, só coletivo, que para mim não funciona, tudo é coletivo, ou tudo sozinho, individual, é o egoísmo absurdo, que o Adam Smith dizia, né? O egoísmo do açougueiro beneficia todo mundo, porque ele quer ganhar dinheiro vendendo, isso faz com que tenha. Enfim, é coisa da economia. Mas, cara, não, né? Na verdade, você tem que ser. Se você é egoísta, é normal, a gente tem essa parte egoísta, mas tem que trabalhar isso. Né? Senão, a pergunta, talvez, que faltou para o Adam Smith, e talvez falta também para outros teóricos, outros fazem essa pergunta muito bem feita, mas para alguns do outro lado do campo ideológico. Que é uma pergunta que eu vou encerrar com isso para o pessoal abrir, a gente abrir para algumas perguntas e o Edivaldo colocar o meu Instagram aí colar aqui na tela. Vou acabar com isso. A pergunta que a gente tem que se fazer, que tem a ver com todo o nosso começo, vou trazer, fazer uma coisa circular, e que às vezes a gente não faz, que é a seguinte: qual o sentido da vida? Qual o objetivo da nossa vida? Por que a gente está aqui? É uma pergunta simples, profunda, ao mesmo tempo complexa, perturbadora. Tudo isso junto, misturado. Qual o sentido da gente estar aqui? Pensar sobre isso muda tudo. Qual o sentido
da gente estar aqui. Está aqui para quê? E quando a gente dá um sentido para a nossa vida, um propósito para a nossa vida desabrocha. Vocês querem desabrochar a vida dos filhos de vocês e das crianças de vocês, dos alunos? Vocês querem? Deem um sentido para a vida dessas crianças. Ou ajudem elas a descobrir melhor do que dá o sentido, porque às vezes vai ser o seu, não dela. Deem instrumentos e ferramentas para elas descobrirem o sentido da vida delas. Isso é poderoso demais. E às vezes o sentido da vida de uma criança que ela vai descobrir é ajudar o próximo. É abrir um comércio bacana que vai ajudar o próximo. É jogar futebol. É ser escritor que vai ajudar o próximo por tabela também. Encontrar o sentido da nossa vida talvez seja a coisa mais sustentável que a gente possa oferecer para as nossas crianças. Gente, que aula essa aula do Ilan aqui, tocando aqui numa das questões mais fundamentais da academia, da vida, né? Que é a importância aqui de nós buscarmos o sentido da nossa própria vida e também esse debate sobre a economia, se são necessárias ou não regulações. É interessante, né, Ilan? Deixa eu só fazer um parênteses aqui, porque eu fui colocar, que alguém perguntou qual o nome do monge, eu fui escrever Bernardo Mandeville, e acabou que eu perdi os comandos. O Instagram, pessoal, está passando aqui por algumas atualizações, por isso que caiu até o engajamento em algumas, né, na rede, na plataforma em geral, tem alguns problemas. Então, os comentários sumiram. Eu vou pedir para a produção trazer as perguntas, fazer a seleção, a curadoria das perguntas e trazer para a gente. Eu vou pedir também para vocês clicarem, digitarem aí nos comentários ilan.breman, tá certo? Breman, Brenmman, Ilan.breman, para divulgar aí o Instagram do Ilan, viu, gente? Que, sim, é coisa boa, a gente pode divulgar mesmo. Ilan, enquanto as perguntas aqui chegam. Edvaldo, você viu isso aqui, essa caneta que eu ganhei da minha filha? Olha que coisa, alguma coisa de direito eu fiz com a minha filha. Ó, uma caneta com uma pena, cara. É o melhor presente que eu ganhei nos últimos anos. Uma caneta com uma pena, cara. Olha que coisa mais linda. E é uma pena sustentável, porque ela não é de verdade. Ela não é de verdade. É uma simulação. Assim, olha, essa coisa assim é isso, né? Essa caneta com essa pena, isso aqui é tão forte para mim, eu amei tanto, que é uma metáfora, né, da possibilidade do que é o conhecimento, do que é a educação. Ela faz a gente. É uma pena, cara, é para a gente ir embora mesmo, né? Com uma caneta dessa, cara, a gente pode mudar o mundo, e pode mudar o mundo mesmo, né? Dá para mudar o mundo. Então, assim, de novo, começando com o nosso mundo, nosso mundinho, nosso mundico, né? Que é uma coisa que é importante, né? É bacana. Eu queria mostrar esse a minha filhota. Obrigado, viu? Ótimo. Só chegando vendo aqui. Parabéns pelo presente, viu, Ilan? Gente, pelo seguinte, porque essa teoria, de certa forma, né, de deixar as coisas acontecerem, de acreditar que a soma de todas as ganâncias, todo mundo buscando lucro, como o Ilan falou aí do açougueiro, ia produzir a riqueza, né, das nações e que as coisas depois com a riqueza iriam todas se resolver. Como o Ilan mostrou aqui muito bem, não, nós precisamos ir além disso. Não é só a riqueza, a pobreza que são os problemas, não é só a pobreza que é o grande problema da humanidade, há outros problemas também, como a pobreza de espírito. E a Nossa. pobreza de espírito, né, Ilan, causa problemas de sustentabilidade, não é mesmo? Não, Marcos, não tenha dúvida nenhuma, né? Que essa a gente tá é a grande contradição também da economia, né? Porque por mais que a gente veja os problemas do mundo, olha que coisa maluca que eu vou falar para vocês agora. É o paradoxo do ser humano. E por isso que eu adoro literatura, por isso que eu adoro teatro. Gente, vocês querem descobrir o que é o ser humano para vocês e para os jovens, mais para os jovens? Crianças acho que não estão na idade para isso ainda, mas tem adaptações até. Cara, comecem a ler ou ver filmes com as crianças sobre as peças do Shakespeare. Vocês entenderam o que é o ser humano? Por isso que o Shakespeare é até hoje esse grande, né, a gente fala dele, cara, em Hamlet, né, em Hamlet, né, que é a peça mais famosa do Shakespeare, ser ou não ser e tudo mais, lá tá
Tá, a humanidade inteira tá lá naqueles personagens. Tá tudo lá nessa. Por isso que é tão difícil tudo. A complexidade, né? O príncipe Hamlet é um ser altamente inseguro. Ele tem poder. Ele é um príncipe. Ele é um príncipe. E quando o pai dele é assassinado pelo irmão, pelo tio dele, ele tinha o poder, o Hamlet, e tinha o apoio do povo para poder ir lá e tirar o tio e assumir o trono. Só que a característica dele, ele era assim. Era uma insegurança atroz. Eu tiro ele do trono, não tiro. Mato ou não mato? Faço ou não faço? E essa insegurança dele é a nossa insegurança constante. Diferente, por exemplo, do Romeu e Julieta. Romeu, Edivaldo, é o contrário de Hamlet. Romeu não pensa. Não pensa. Ele faz o tempo inteiro. E também causa um desastre. O cara não pensa. O cara é pura ação. A gente não conhece gente assim? O cara não pensa, vai fazendo uma besteira atrás da outra, porque o cara não pensa. Algumas coisas acertam, mas grande parte por não pensar. E o outro pensa tanto, o Hamlet, que não faz nada. E no final morre. É preciso contar, porque Shakespeare todo mundo morre, né? Sim. Então, assim, o cara pensa, pensa o tempo inteiro e não faz nada. E fica parado na vida. E o outro faz, não pensa nunca e morre também. Quer dizer, olha que coisa forte que o Shakespeare traz pra gente, essa complexidade. Por isso eu falo, é muito complexo tudo isso. E as crianças ficam, os jovens, principalmente, alucinados com essas histórias. E por isso que nas novelas a gente usa isso. Romeu e Julieta foi usado, continua sendo usado, né? É só olhar, né? Uma linda mulher. O que é uma linda mulher, né, gente? Todas essas histórias são todas, enfim, se repetem, né? Nas novelas, aquela novela. Como que era aquela novela? Os Mezengas e os. Como que é? Como você lembra disso? Você é noveleiro, Edvaldo? É, Eu meze... sou os ruim me... para ver, viu, Ilan? Como que era os Mezengas e os. Sabia, viu? Como que era os Mezengas e. Mezengas e. Esqueci. José, sabe aí, Érica? Os Mezenga. Acho que é Berdinazzi, era Berdinazzi, uma coisa assim, Mezengas e Berdinazzi. Enfim, eram duas famílias de uma novela e os filhos se apaixonam. Romeu e Julieta. Isso se usa o tempo inteiro, né? Você vê que. Então você conhecer essa cultura, por exemplo, teatral do Shakespeare, você compreender como você funciona, como você é, essa complexidade que nós somos. Isso para educação é poderosíssimo, gente. Eu acho que isso é de um poder que é assim, inacreditável. Além das comédias, o Shakespeare era um cara muito popular. A gente se assusta muito com Shakespeare, porque ele foi sendo tratado de uma forma muito erudita nos últimos tempos, né? Nas últimas décadas, né? Nos últimos, sei lá, 100 anos, talvez. 100, 200 anos, mas assim, no, na vida do Shakespeare, o Shakespeare era muito popular, era muito popular, era muito popular. E ele não só fazia, escrevia as peças, como ele era o ator das peças, ele era o produtor, era o diretor, era o dono do teatro. E era um cara que queria que o povo assistisse. Os reis amavam ele era amado, ele fez muito sucesso na época dele, falando do século XVII. Ele era muito amado, muito, muito amado. E o povo ia assistir esse cara. E hoje em dia virou, ai, Shakespeare. Não, é uma coisa pra gente, é pra todo mundo. E tem traduções, bom, eu vou dar uma dica Berdinazzi aqui. Eu vou dar umas dicas, uma dica bacana para vocês de uma tradução, Edivaldo, do Shakespeare, que a LPM tem, aquelas coleções de bolso, do Milor Fernandes. O Milor Fernandes traduziu Shakespeare para o português, mas de uma forma deliciosa. Então, ele faz umas adaptações dessas falas antigas, né, que às vezes é um pouco mais difícil. Mas são histórias maravilhosas, que falam sobre. É novelão, cara. É Netflix, é Amazon Prime, é novela, tá tudo ali, é romance, tá tudo lá, tudo lá, tudo. E o Shakespeare bebeu também das suas fontes. Ele traz coisas novas, mas ele bebe de fontes antigas, da mitologia grega e tudo mais. A cultura é uma coisa espetacular, a cultura é algo que. Nossa, vocês não têm noção como a cultura pode mudar a vida de vocês. E é legal, vocês falam, ai, não, uma coisa assim, é pra elite, é uma coisa. Não, tô falando, é legal, é bacana, é maravilhoso, é delicioso, é prazeroso, é descobrir isso, é entrar em contato com isso. Ai, mas é muito caro, mentira, você pode ter coisas de graça, é só prestar atenção. Né? Você tem milhões de espaços
que são gratuitos, né? A gente está aqui, né? Vocês estão, né? Isso aqui é um exemplo, né? Você tem espaços como Sescs pelo Brasil, você tem espaços, bibliotecas públicas maravilhosas que existem no Brasil. Sim, elas existem, né? Você tem sebos para comprar livro barato, você tem as próprias escolas com salas de leitura, às vezes com livros empoeirados que ninguém toca. Você tem internet que você pode, em vez de ficar o dia inteiro no TikTok, falar para os seus filhos, encontrar coisas bacanas no YouTube, vídeos bacanas, por exemplo, sobre o Shakespeare, por que não? E sobre milhões de outras coisas, né? Usar a internet para trazer essa cultura, para trazer essa. E não esquecer, obviamente, do livro, que é diferente da internet. A internet é bacana, mas o livro é mais bacana ainda. E é por isso que os filhos dos donos da internet, do mundo, não dão iPad para os filhos, dão livros. É verdade isso, tá? O cara que criou o Instagram, o cara que criou o Google, as pessoas todas que criaram o nosso vício diário, para os filhos, eles não dão celular. É uma verdade, isso já saiu artigos. Eles dão livros de presente, enquanto a gente dá celular. Ah, viu como são mais espertos que a gente, né? Então, assim, a gente pode superar a pobreza de espírito, Edivaldo, né? A pobreza, né? A gente pode superar ela, né? E a forma de superar a pobreza de espírito passa pela cultura. Passa pela cultura, passa por autores, passa por compositores, passa pela arte gráfica, passa pela sala de aula. E quando a gente se enriquece espiritualmente, a vida também melhora materialmente, uma coisa bem interessante também. Isso realmente acontece também, né? Isso vai mudando também, né? A nossa relação com o mundo e materialmente também vai melhorando, né? Isso não é uma regra, mas acontece muitas vezes sim, né? Então, assim, e além do mais, isso é uma coisa que ninguém pode tirar, porque o material, a gente sabe que tem altos e baixos, né? Então, você pode, cara, perder tudo de um dia para o outro. Ih, quantas histórias! O Shakespeare fala sobre isso também. Você é um rei, o rei Lear. O rei Lear. Você é um rei e acha que vai ser rei para sempre, e que sua família vai te amar para sempre. E o rei Lear faz a besteira, porque isso passa pela cabeça de reis, né? Reis que não sabem o que é a realidade, estão fora do mundo. Normalmente, rei é assim, né? A gente também é um pouco, mas rei é ainda mais. O mundo gira em torno da cabeça dele. Ele chamou as três filhas e ele falou: olha, eu vou me aposentar daqui a pouco, mas eu quero saber quem é a minha filha, a filha que mais me ama. Ele fez um teste com as filhas. Qual a filha que mais me ama? Quero que vocês me digam, porque daí eu vou dar mais coisas para minha filha que mais me ama. Quando ela se aposentar, ela vai cuidar de mim. E das três filhas, as duas mais falsas, mais horríveis, tá? Elas mentem pro pai. E o pai, tipo, acredita, ou finge acreditar, mas fala, ah, e a filha que ele mais amava, que era menor, que ele mais amava, e que mais amava ele de verdade, fala, pai, que teste absurdo esse? Eu não preciso provar que eu te amo. A vida tá mostrando que eu te amo. Mas não, mas ele queria que ela falasse o que ele tava querendo, ele queria ouvir exatamente uma frase feita. E ela não falou essa frase, falou, não vou falar. E ele amaldiçoou essa filha. Então você não vai ganhar nada, você vai embora. E as outras filhas, duas filhas, pegaram o comando do reino. E o que fizeram com esse pai? Acabaram com esse pai, com esse rei. O mundo da matéria se foi, gente. Uma reviravolta. O reino é mais rei. E a filha que ele renegou foi a que depois vai cuidar dele. Óbvio. Novelão, tô falando, Shakespeare é novelão. Então, assim, como que a matéria, a coisa material, ela pode degringolar? Ela pode ir embora? Ela pode ir embora. O que não pode ir embora é a cultura, galera. Então, se esse rei tivesse cultivado o seu espírito, ele estaria bem mais tranquilo, mesmo com o reino indo embora. Mas ele não tinha cultivado também, acho que o espírito dele, pelo jeito. Então, assim, você cultivar o seu espírito, você enriquecer o seu espírito, a metáfora do espírito aqui é você trazer para o mundo interior da criança, essa riqueza cultural, isso ninguém vai tirar dela, por mais que ela vai ter altos e baixos na vida material, como todo mundo tem. Vocês, todo mundo tem altos e baixos, faz parte da nossa vida isso. Faz parte da nossa vida. É, a gente não tem controle de nada, a gente acha que tem. Então, assim, enquanto a vida vai passando, isso vai ficar para sempre, isso ninguém mais me tira. O que eu tô falando aqui para vocês, podia estar agora aqui numa tapera. Que nem a Juma do Pantanal, podia estar numa tapera, falando as mesmas coisas com vocês. Mesmo nota, porque isso ninguém vai me tirar, tá comigo isso. Essa é uma riqueza enorme. Mas tem muita gente que estão em castelos, que nem o Rei Lear, estão em castelos
que nem o Cláudio, o irmão que matou o, né, o pai do Hamlet e virou rei. Tem algumas pessoas que estão em castelos, mas são muito pobres de espírito. Então, na hora que o mundo vem e puxa o tapete, é desesperador. E é por isso, né, Edivaldo, que o mundo hoje nunca foi tão, por mais problemático, mas ele nunca foi tão rico como no passado. No geral, a gente melhorou, sim, avançou. Avançou muito, no geral, no mundo, em relação a quantas pessoas passam. Ainda é vergonhoso, mas era muito mais antes, em relação à proporção de quantas pessoas morriam de fome, como as pessoas morriam de doenças, a mortalidade infantil. A gente sabe disso, como se morria criança. A gente avançou demais nisso. Ou seja, a gente tem mais prosperidade, no geral, na média, só que ao mesmo tempo a gente não cultivou o espírito. Então o que acontece? A gente nunca teve um índice tão alto, por exemplo, de suicídio na história humana. A quantidade de jovens, isso que ele está falando não sou eu, é a OMS, Organização Mundial da Saúde. É um número que, se eu falar aqui, vocês vão cair para trás. Procurem, todos os anos. E tem a ver com essa falta do sentido da vida que eu falei para vocês. De trabalhar a questão cultural, trabalhar a questão de dar. Porque se o cara não tem o material, e o material é o sentido dele, estamos perdidos. Se nosso sentido da vida é ter um celular, é ter 1 milhão de seguidores. E por isso que você vê esses influenciadores multibilionários tendo crise de pânico, ficando deprimidos, não é isso? Uma depressão profunda. Porque estão colocando tudo só nisso. E quando isso se esvai, ou perde o sentido, ou não tem mais graça, o que que ficou? Nada, ficou um saco vazio. Ficou um saco vazio. E se você cultiva essas duas riquezas, né? O cara tá lá fazendo sucesso, mas cultiva um outro lado. Quando o sucesso for embora, porque ele vai embora, faz parte da vida, né? O sucesso vai e volta. Ficou algo para ele, ele tá com algo, né? E tem alguns que conseguem fazer isso, entendem isso de uma forma muito clara. E outros não. E grande parte dos jovens no mundo hoje não, a gente não tá dando isso para eles. E para as crianças também. O sentido delas é só o material. É o celular, é o tênis, você entendeu? É o material, é o videogame, é o prazer constante, é o hedonismo, é o prazer, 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 matéria, matéria, prazer, prazer. E fica um buraco quando isso desaparece, quando vem a frustração, quando vem as barreiras, quando vem o que eu chamo do acaso. Você pode chamar de destino, você pode chamar do que você quiser, mas é aquilo que a gente não controla, e você tá e você vê que, poxa vida, né? Morreu, aconteceu comigo há muitos anos. Meu pai morreu de repente, cara. Como você se depara com isso? Que não estava programado isso. O que que a gente faz agora com isso? Como a gente lida com isso, com esse luto? Nem luto mais a gente sabe lidar. Né? E de novo, a cultura ajuda muito isso. Não é a salvação da lavoura, tá, gente? Mas ajuda. Ajuda. Não é a salvação com isso. Pessoas mais. Tem cultura, não, tem problemas iguais a todo mundo, tá? Se ferram e fazem coisa. Mas quando as coisas começam a acontecer, isso te dá um, né, dá uma, né, te dá um recheio para você poder lidar melhor com as coisas. Isso é uma verdade. Consegue lidar um pouquinho melhor com as coisas. Entender e trazer. Quando eu falo de Shakespeare, eu duvido que vocês não lembrem de casos da família de vocês, de vizinhos, Romeu e Julieta, Rei Lear, Macbeth. Duvido. Que se eu começar a contar essas histórias, vocês vão começar a lembrar de visir. Claro! E você reconhecendo isso, se identificando, você consegue se preparar, você consegue lidar. Quando acontece, pô, não aconteceu só comigo, aconteceu isso com ele, pode acontecer, papapá, não é que nem uma história. Eu vou parar de falar com isso. Tô falando que eu tô tagarela, vou parar com isso, com essa história, que é a história de uma menina que chegou para Buda. E é uma história linda essa, bem famosa. E a mãe dela tinha morrido. Tinha morrido. E ela estava transtornada. Porque ela morreu de repente, a mãe. E a menina ficou transtornada. Mas assim, assim, inconformada com o mundo. Inconformada com tudo. Com tudo que. Mas não pode ser. Como assim minha mãe morreu? E falou, vai falar com o Buda. Aí o Buda viu aquela menina desesperada e falou assim: você vai curar essa dor tomando um chá de semente de mostarda. Mas tem uma coisa, menina. Essa semente de mostarda, ela tem que ser encontrada na casa
de alguém que já perdeu algum parente da família, já morreu. Vai ter que buscar essa semente no jardim da casa dessas pessoas, mas alguém tem que ter morrido lá, da família. A menina então falou: tá bom, o que resta para minha vida? Agora eu vou fazer isso mesmo. E começou a bater na porta de um monte de gente, perguntando se ela tinha semente de mostarda e se alguém tinha morrido. E por semanas e semanas, ela ouviu histórias e mais histórias de pessoas que tinham perdido gente da família. Entendeu como isso fazia parte do ciclo da vida. E como não só ela tinha passado por momentos de desespero, de dor, e uma dor compartilhada é uma dor amenizada. Uma dor compartilhada é uma dor compreendida. E ela foi ouvindo as histórias e foi compreendendo o que tinha acontecido com ela. E depois de semanas, ela foi voltar para o Buda e falou: eu não encontrei o meu chá, mas encontrei a minha resposta e eu te agradeço. Ela tinha esquecido do chá, porque ela entendeu que, na verdade, o Buda não queria saber de chá, era para ela ouvir as histórias da dor e do sofrimento dos outros, para poder entender que não era uma coisa dela, e sim de todos os seres humanos, que conversando sobre isso, falando sobre isso, ela se tranquilizaria. Que baita sabedoria deste Buda, né? Pela do Siddhartha Gautama. Pelo amor de Deus, né? É isso, gente. Olha, queria agradecer aí demais aí nosso bate-papo. Queria fazer um convite para o pessoal, Edivaldo. Quem tiver aqui em São Paulo, não sei se tem alguém aqui de. Eu vi que tem gente do Brasil inteiro, mas se tiver alguém em Guarulhos, de Guarulhos aqui de São Paulo, eu vou estar sábado, na Bienal de Guarulhos. Então, quiser passar lá para pegar autógrafo, eu vou dar uma palestra. Então, vocês apareçam lá na. Quem tiver em Guarulhos, num encontro bem bacana, bem lá da cidade. Tá no meu Instagram o convite lá. Só fazer uma inscrição, que é gratuita, é só proforme lá. Eu espero vocês. Livros novos chegando, Edivaldo. Procurem no Instagram, @ilan.brenman. Coisas lindas chegando, coisas lindas, lindas, maravilhosas. Vocês vão amar de paixão. E as minhas filhas, Edivaldo, me convenceram, olha que loucura, a entrar no TikTok, mas eu não vou fazer dança. Não vou fazer dança, não vou fazer dança. Não me esperem, não vou fazer mesmo, tá? Eu vou usar o TikTok para falar de literatura, para tentar trazer conteúdo para os jovens. Então, quem quiser me seguir lá no TikTok, foi uma coisa bem novinha, assim, muito resistente, mas comecei a postar bem pouquinho agora, mas se quiser, tiver afim lá, eu vou começar a usar um pouquinho mais também o TikTok. Mas só vai ser uma réplica do Instagram. Mas se quiser falar para os seus filhos jovens aí me seguirem, é o mesmo nome, ilan.brenman, e eu vou estar lá. Falando de literatura, de conhecimento, trazendo umas coisas engraçadas das minhas filhas. Tem uma cena engraçada da minha filha que eu postei outro dia, que era Edivaldo, a minha filha jurando, ela tinha 7, 8 anos. Pai, eu juro que se eu tiver um cachorro, eu vou passear com ele, eu vou limpar o cocô dele. Adivinha? Ganhou um cachorro e nunca, não desce com cachorro. Essas coisas básicas, né, que acontecem na vida de todas as famílias. Enfim, é isso, pessoal. Vocês me sigam lá nas redes sociais, Instagram, né, no TikTok agora. E boas histórias para todo mundo. Queria agradecer demais aí o convite. E a gente vai se encontrar de novo, né, Edvaldo? Não vai demorar tanto dessa vez, né? Sim, não, com certeza. E Laura, gente, bem legal. Estamos aqui encerrando já essa live com o Ilan Bremann, um dos autores mais premiados do Brasil. Ilan, chegaram três perguntinhas aqui, não sei se tem tempo para responder, mas se não tiver, depois você pode mandar a resposta. Eu vou fazer as perguntas aqui, só em atenção às pessoas que mandaram, as demais também, gente. Todas as perguntas foram aqui coletadas, foram analisadas, vamos mandar depois para o Ilan. Mas tem três perguntas aqui que foram destacadas pela produção. A primeira da Adriana Rocha, pedindo sugestão de títulos para adultos. Já falou de Shakespeare, de Hamlet, já falou de Romeu e Julieta, já falou do Rei Lear. Mas se teria mais alguma, Ilan? Tem outra pergunta aqui da Lê, underline, Nudes, com 2T, que pergunta: podemos trabalhar Shakespeare com as crianças? E, por fim, uma outra Adriana aqui, Adriana Luz, que pergunta: como explicar a guerra? Tem tantas guerras também na literatura, nas peças de Shakespeare, como explicar a guerra para as crianças? Ilan, fica à vontade para
responder agora ou depois, tá? Bacana. Não, rapidinho, eu vou responder rapidinho. Acho que livros para adultos podem começar com Shakespeare. É, tem muita adaptação de Shakespeare para criança. Procurem nas boas editoras do Brasil. É só procurar, tá? Conversem com professores, conversem com os livreiros. Tem Shakespeare para criança, adaptações boas. A gente não lê Shakespeare para adulto, para criança, vai entender bulhufas e tem nada a ver mesmo. Mas tem adaptações feitas para criança, de Romeo e Julieta. Tem coisas bacanas acontecendo. Um autor, talvez adulto, bacana que eu possa indicar para vocês, brasileiro romancista, Moacir Sclier. Maravilhoso, um dos meus autores preferidos, Moacir Sclier. E a última pergunta, então, falou Shakespeare para criança, dá, tem adaptações. A última pergunta, qual foi que eu já esqueci? Como Só falar falta um de minuto. guerra, essas Ah, como aliás. falar de. Então, assim, as histórias, elas falam das guerras, gente. Não tem, tem milhões de histórias falando sobre guerra. Então, por exemplo, tem um livro que eu deve estar por aqui na minha bagunça, que chama Por Quê, que é um livro de um russo para criança, que é uma história de um sapo, uma fábula, e que está lá a guerra presente, né? Então, um conto de fadas, se você prestar atenção, em vários contos de fadas, a guerra está lá presente, tem conflitos presentes, né? A guerra, não precisa ser a guerra clássica, ah, tem que ter a arma, ou sei lá, tem histórias tem isso, né? Mas quando você fala de guerra, você fala de conflito, conflito entre pessoas. Né? Tá falando em ódio entre pessoas, pessoas que se consideram inimigos. Isso tem nas histórias infantis. Isso aparece, né, quando você tem uma guerra entre João e Maria e a bruxa. Isso é uma guerra, não precisa falar mais nada, tá lá entendido o que é uma guerra, né? Você tem uma guerra entre a madrasta e a Branca de Neve e a Cinderela e a seus inimigos. E tem histórias que a guerra aparece de uma forma mais escancarada. Então isso é uma coisa que vai aparecer nas boas histórias. Gente, pra gente encerrar, nas boas histórias. Eu tô enrolando pra encerrar hoje, né? Você tá adorando, né, Divaldo? As boas. Você tá adorando, Divaldo. As boas histórias de qualidade, como por exemplo as minhas, não tô brincando, mas eu gosto das minhas histórias. Mas as boas histórias de qualidade. É que nem quando você lê Shakespeare. As boas histórias pra criança também. Tem tudo, tá tudo lá. É só prestar atenção. Tá tudo lá. Tá o universo inteiro. Tá o universo inteiro. Tá lá dentro da história. O universo inteiro. Conflitos, medos. A coragem, que é tão importante. A mentira e suas consequências. A honestidade e suas consequências. O ciúme e suas consequências. Tá tudo lá, insegurança. A arrogância, a inveja. A solidariedade, tá tudo lá. Em histórias de qualidade, tá o universo inteiro. Inteiro. E quando você oferece isso pra criança, ela se sente muito agradecida. Tá lá. É só vocês começarem a ler e começar a perceber a cara delas. Elas ficam enlouquecidas. Como a gente vendo seriados que maravilhosos, ou lendo romances maravilhosos. Você fica aí, porque tá lá falando de você, o universo inteiro. É uma coisa assim, espantosa. É um espanto. Quando tem uma boa história, existe um espanto. E o espanto é transformador. O espanto te tira do lugar comum. O espanto te dá vontade de fazer coisas. Porque depois a gente volta para a questão né, da comodidade, da segurança. De repente vem um espanto de novo e te tira. A literatura faz isso constantemente comigo. Ou os bons filmes, ou as boas músicas, fazem completamente. É isso, gente. Agora o resto vai ser lá no meu Instagram. A gente me segue pra gente continuar essas conversas. Digitem aí Ilan.Breman. Ilan, para encerrar aqui então, eu gostaria, vou escolher um livro aqui, vou escolher este. Quero que você escolha um livro aí também, para a gente fazer o print aqui, o pessoal espalhar nos stories aí para divulgar essa. Vamos lá? Vamos lá. Acho que esse aqui que é o novo aqui, é o novo. Acho que eles vão curtir muito. Fazer print então, o pessoal espalhar nos stories. Muito legal, gente. Gostei muito, Ilan, da reflexão aqui. Reflexão do mais alto nível, gente. Olha, você pode comparar aí, realmente, dificilmente você vai encontrar reflexões tão qualificadas como as produzidas por o nosso querido Ilan Breman, que é uma pessoa que gosta muito do que faz com muita dedicação, viu? Admiro muito o seu trabalho, viu, Ilan? Ah, Conheci você obrigado. ouvindo ali as suas crônicas na CBN. Gostei muito. Você é um cara realmente muito refinado. Parabéns aí pela carreira, pelos livros, pelo sucesso. Obrigado, Oswaldo. Parabéns aí pela semana e até uma próxima. Que não seja daqui 2 anos, em 1 e meio, que seja mais rápido.
Com certeza, você vai estar participando com a gente. Tá bom. Tchauzinho, pessoal. Abraços. Boa semana. Até mais, Ilan. Gente, Ilan Breman, aqui na 10ª Semana Rede Pedagógica Sustentabilidade. Resumindo aqui para quem chegou atrasado, gente, está bem estabelecida a correlação entre sustentabilidade e pobreza material. Mas precisamos também olhar para um outro lado, que é a correlação entre sustentabilidade e pobreza de espírito. É disso que o Ilan falou aqui hoje. Como é que nós podemos enriquecer o espírito nosso, dessa geração que está hoje na fase adulta e das próximas gerações, né? Literatura, diálogo, muito interessante isso. Isso que o Ilan falou, né? Que não adianta pensar que a natureza humana é um rio, não tem como interferir no curso dele. Mas em algumas regulações são necessárias, gente, e a regulação não é a regulação imposta. É o diálogo, né? Como os gregos diziam, vamos conversar com respeito, com tolerância, que assim vamos produzir o conhecimento. Muito legal estar aqui com vocês nessa 10ª Semana Rede Pedagógica. Amanhã a gente volta às 19 horas com a segunda parte do minicurso Desenvolvimento Infantil e Sustentabilidade. Sustentabilidade e desenvolvimento infantil com o professor Lino de Macedo. E amanhã nós temos também uma aula internacional com Nils Nilsen, que é da Dinamarca, vai falar para a gente sobre sustentabilidade e globalização numa aula incrível, bilíngue, em português e em inglês. Sensacional, gente. Vamos então encerrar a nossa programação. Deixa eu ver com a produção se vai ter uma outra live, né? Vai ter, daqui a pouquinho tem uma outra live, pessoal. E nós vamos preparar, estamos aqui terminando de preparar um vídeo para mostrar esses livros que o Willian abordou hoje, até com uma resenha de um deles, tá? Vamos liberar daqui a pouco para vocês um vídeo mostrando esses livros, tá? E depois vamos distribuir também para vocês essa live na íntegra e também essa live editada, destacando os livros para você acompanhar com mais calma e também para você compartilhar com outras pessoas. Gente, isso aqui não tem nada a ver com vender coisas, né? Ah, aqui a rede pedagógica está vendendo coisas, o Ilan está vendendo livros, o papo é sobre isso. Não, gente. Logicamente, nós valorizamos, né, a carreira dos profissionais, assim como nós valorizamos que o professor tenha uma remuneração condigna, também eu acho que é justo que o escritor tenha também um retorno pelo seu trabalho, pelo seu sucesso, pela sua dedicação. Mas não se trata disso. Se trata de nós construirmos uma educação de melhor qualidade. Se trata disso. Aqui na rede pedagógica, nós estamos atrás de valores mais elevados. Eu tenho certeza que você também, que faz parte desta comunidade, pensa mais alto, né? Se nós formos reduzir o sentido da nossa vida, a busca desenfreada pelo lucro, nós vamos acabar destruindo o mundo, destruindo o próximo e destruindo a nós mesmos. E a Adriana Luz aí que pediu, né, que perguntou como trabalhar a guerra com as crianças, juntando tudo que o Willam falou, gente, sobre também as adaptações de Shakespeare. Romeu e Julieta, por exemplo, tem uma adaptação muito legal, né? Vocês sabem que na história tem guerra entre duas famílias, né? Tem uma adaptação muito legal para jovens em um filme, que em vez de duas famílias, são duas gangues que disputam, que brigam. Legal demais. Tem muitas adaptações interessantes de Romeu e Julieta. Tem uma também com Leonardo DiCaprio, bem bacana. Tem muita coisa legal. O Shakespeare realmente é fantástico, né? Você pode ler aí, o Will indicou aqui. Eu vou depois, não conhecia, vou procurar conhecer as traduções de Milor Fernandes, que é um autor também maravilhoso. Adorei também a indicação do Ilan de Moacir Scliar, um dos meus autores também preferidos aqui no Brasil. Gente, olha, legal demais estar com vocês. Depois vocês podem acessar, quem não se inscreveu ainda, semanarede.com.br. E fiquem de olho na programação, porque entrou aí José Pacheco, entrou Juraci, gente, o Juraci Pereira, que é um músico que constrói instrumentos a partir de materiais jogados, descartados, né, de lixo, garrafas, constrói instrumentos e adapta instrumentos para pessoas com deficiência. Sensacional! Vocês vão gostar aqui de ouvir Juraci Pereira.
ele que esteve na segunda semana, gente, no dia que ele fez a live dele aqui, foi a única live na história das semanas rede pedagógica em que o professor ficou sem energia. E, mesmo assim, o Juraci fez a live no escuro lá, deu um jeito. Ele é um professor pardal mesmo, ele dá jeito para tudo. Vai ser bem legal aqui a live com o Juraci na sexta-feira, dia 5 de agosto, às 16 horas. Amanhã nós temos, então, Lino de Macedo, temos Nils Nilsen. E na sexta-feira, então, gente, olha só, hoje eu conversei bastante com ele, o professor Luiz Beltrão. Grande colega, ele é consultor de direito ambiental do Senado da República. Olha só que legal, vai estar aqui com a gente sexta-feira. Ele gravou aí duas videoaulas sobre educação e meio ambiente. Gente, vai ser show de bola o minicurso com Luiz Beltrão, Educação e Sustentabilidade, viu? Ele sabe muito desse assunto. Então, hoje eu estou aqui triste, sabe por quê? Porque eu não estou vendo aqui os nomes de vocês passando na tela, deu um bug aqui no Instagram. Eu gosto sempre de encerrar aqui citando três pessoas. Então, eu vou pedir à produção para redigir o nome de três pessoas aí, mandar aqui para mim, que eu quero citar o nome de vocês. Faço questão de cumprimentar a todos e a todas que participaram dessa programação aqui acadêmica, citando três pessoas. Tá certo? Daqui a pouquinho a produção traz essa lista. Aproveito aqui para dar mais um recado, gente. O José Pacheco vem então no sábado, dia 6 de agosto, às 16 horas. Ele que está em Portugal, já estava na programação, mas nós não tínhamos ainda formalizado na nossa divulgação, porque nós perdemos um pouco o contato com ele em razão dessa viagem que ele fez para a Europa. Mas está confirmado o José Pacheco no dia 6 de agosto, às 16 horas. E no dia 7, às 16 horas, no domingo, nós vamos ter aqui Cláudia Passos, que é uma arquiteta que é craque nesse tema de sustentabilidade, que vem aqui também compartilhar seus pensamentos, a sua experiência com vocês, educadores. Bacana demais, né, gente? Quero também lembrar que todo mundo que está participando dessa 10ª semana rede pedagógica que está inscrito, ganhou, né? São mais de 30 mil participantes. Eu sei que tem muita gente deixando para ver as lives no YouTube, tá, gente? Mas eu recomendo que participem das lives aqui também no Instagram, que é uma ferramenta muito interativa. Até falei do Senado Federal, hoje estive conversando com uma pessoa do Senado Federal, né? E nós falamos que na rede pedagógica nós temos esta formação aqui que é feita no Instagram. Acharam uma coisa incrível. E por que que nós fazemos no Instagram? Porque o Instagram dá muita interatividade, né? O Instagram permite que as pessoas comentem, que as pessoas reajam. Nós não queremos uma pessoa aqui sozinha falando, nem duas pessoas conversando para as outras ouvirem. Nós queremos que todo mundo participe e que essa seja uma formação em rede. Formação em rede pedagógica com trocadilho. Chegaram aqui então os três nomes, gente, ó. Érica Emily, Leia Leonel, Gil Silveira, Tetel Telma, Paixão Azevedo. Olha só, cada nome aqui mais abençoado, mais maravilhoso do que outro. Então, no nome dessas pessoas que eu mencionei aqui, que eu nomeei, né? Érica Emily, Leia Leonel, Gil Silveira, Tetel Telma e Paixão Azevedo, eu mando um abraço e os meus cumprimentos e os cumprimentos de toda a equipe Rede Pedagógica para vocês que estão participando desta formação. Dá tempo ainda de convidar amigos e amigas para participarem. Gente, olha, eu tenho certeza que todo mundo que participar desse evento não vai se arrepender, pelo contrário, vai sair gratificado, engrandecido, com uma visão diferente das coisas. Eu tenho certeza, tá? Depois pode me cobrar quanto a isso. Gente, então, até mais. Daqui a pouco o Érica vem para trocar uma ideia com vocês, tá? Essa live fica gravada aqui no Instagram e também no YouTube da Rede Pedagógica. É isso aí, gente. Que legal estar com vocês, que fazem parte da maior rede de educadores da América Latina. Tchau!